olhando assim a minha trajetória, eu vejo que eu fui uma das mulheres que inspirou as muitas que já existem na percussão, porque quando eu comecei, não existia. Quem se bemou na mim, quem se bemou na mim, quem se vê, quem se bemou na mim, quem se bemou na mim, quem se bemou na mim, quem se vê, quem se bemou na mim. Eu comecei a tocar, eu tinha 12 anos. As mulheres que começaram comigo foram as que moravam no mesmo lugar que eu. Minha irmã, outras amigas que moravam no mesmo prédio. Lia, que morava no Taboão, em outro prédio, mas morava no Taboão. E Andréa já morava na Rocinha. Mas aí, como a gente não tinha muita opção lá embaixo, a gente subia para brincar com os meninos da Rocinha. E aí a gente começou assim, o primeiro contato foi na Banda de Lata. A Banda de Lata foi assim, um consenso, né? Tinha eu, tinha Robertinho, tinha Ivan, Valmi. Mariane, que também cantava na época, e vários meninos que acabou entrando também na percussão. Os meninos iam para o ensaio do Olodum, eu não podia, porque meu pai não deixava na época. Mas eles vieram com a ideia de fazer a Banda de Lata. Eu abracei a ideia e fui junto com os meninos executar a ideia, fazer os instrumentos, ajudei a fazer os instrumentos, essa coisa toda. Eu sou a fundadora também daquela bandinha de lata que a gente tinha. A única mulher que eu ouvi falar que tocava percussão, Mônica Millet, que eu me lembre, né? E eu não ouvia falar mais de nenhuma outra. Neguinho do Samba, ele comprava material no Taboão para fazer baquetas, talabares. E aí, ouvindo a zoada, ele convidou os meninos para participar do projeto do Olodum. Andréa foi uma das primeiras e ela não disse não, os olhos brilhavam. E aí ela foi e acabou levando todo mundo naquela época. Aprendi muita coisa com o maestro Neguinho do Samba. Isso eu não vou esconder, não vou negar. Mas eu aprendi a tocar porque eu sempre fui ousada. Se eu disser, eu vou aprender aquilo, eu vou lá e aprendo. A gente tinha resistência dentro de casa, na própria banda, os vizinhos, os redores. A gente chamava, levava o nome de sapatão, de moleque macho. E aí era bem complicado. Eu ia escondido de meu pai. Em seguida ele morreu, minha mãe deixava, mas aí eu tinha que ir escondido dos irmãos. Eram 8 irmãos e 5 homens. Aí via isso aí correndo. É muito prazeroso estar no meio daquilo que a gente ama, né? Eu amo a música, eu amo tocar, eu amo o que eu faço. Porém, enfrento muitas barreiras, muitas dificuldades por conta do machismo em si e o racismo também atrelado a isso. Tem muitos homens que me abraçam quando vê, fala, mas por trás, e aquela menina, além de não tocar, é problemática. Que eu sempre fui minha rebelde. É uma situação que aconteceu, que eu acho que foi também, né? Eu tenho certeza que foi porque eu sou mulher instrumentista. Uma vez eu fui convidada pra tocar numa banda, né? E aí, tudo bem e tal. O cara depois fez assim, minha esposa, até o produtor perguntou. Minha esposa até perguntou, aquela menina toca mesmo? E tipo, eu acho que isso não aconteceria. Com certeza não aconteceria se fosse um percussionista homem, sabe? Quando as pessoas me tratavam, me jogavam pedra, eu jogava duas. Eu falava muito, sempre falei muito. E eu jogava as coisas na cara. Então isso nem sempre é bom. E a maioria dos grupos que eu participo, eu geralmente sou a única mulher ou uma das mulheres presentes dentro desse grupo. A maioria é sempre predominada pelos homens. E aí, partindo disso, a gente precisa provar que a gente sabe tocar, que a gente pode tocar também. E é sempre a prova de fogo.
e o impacto de eu ser uma mulher preta, instrumentista e percussionista é justamente nesse mercado de trabalho, né? Que a maioria do mercado já é homens, principalmente na percussão. E pra gente, que é mulher percussionista, é bastante complicado. Eu conheço pessoas que começaram depois de mim e já têm uma estabilidade financeira melhor do que a minha. Não vou dizer, eu não ganhei dinheiro. Ganhei dinheiro, sabe? Mas não para obter um patrimônio, uma coisa minha, uma coisa assim, sabe? Que eu pudesse agora estar estabilizada. Poderia ter guardado o dinheiro? Poderia. Mas dinheiro você ganha, dinheiro você gasta. Eu não posso guardar dinheiro porque eu tenho vida, entendeu? Eu tenho filho, eu tenho mãe, sabe? Nem tudo que eu passei foi coisa ruim, não. Porque eu viajei muito, tanto aqui no Brasil como fora. Eu conheci muitos lugares, culturas diferentes, povos diferentes. Então, eu tenho essa riqueza comigo, eu tenho essa bagagem. O lado bom da música é esse, sabe? As coisas que você vive, as coisas que você aprende, as coisas que você vê, a cultura. Mas eu torno a repetir, o reconhecimento, pouco. Às vezes você tem mais reconhecimento fora do que dentro. E eu deixaria um conselho para quem está começando, especificamente para a mulher, é estude. Você quer? Vá, procure, estude. É isso que você quer? Então seja melhor. No meu trabalho eu fiz tanta coisa, até perto de Michael Jackson eu já cheguei. Toquei com o Paul Simon no Central Park, fiz tanta coisa. Faz sentido da vida se você não fazer o que você gosta. Desculpa. Então, eu faço o que eu amo, o que eu sinto paixão. E não, minha vida não vai ter sentido se eu não fizer ela fazer sentido. E a música faz sentido pra mim.